Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu me chamo Michele Luz, sou terapeuta. Resolvi gravar essa novena de São Bento. Muito se fala sobre ele. Acredito que muitos de vocês cheguem até aqui independente de religião, considerando sempre a fé e o quanto é importante trabalharmos isso, né? São Bento, ele trouxe muitas bênçãos, principalmente o pessoal europeu, né? Tem um fortalecimento de fé muito grande na Europa. E para nós aqui, do outro lado, né? Criou-se essa questão da medalha de São Bento, que ela é muito poderosa. Quando você usa, né? Tem a medalhinha ali de São Bento, falam muito de milagres, né? Para pessoas que receberam socorro imediato, para pessoas que estavam passando por algum mal ou por alguma situação de perigo e com a medalhinha de São Bento receberam bênçãos, né? Também para alcançar graças espirituais, vitórias, enfim. E aí eu resolvi gravar essa novena porque, para mim, gente, São Bento, ele quebra muitas maldades. São Bento, ele tem um poder muito grande de ação em cima de maldade, de inveja, de perdas. Ele também luta muito de frente, né? Contra pessoas que estão ali tentando fazer o mal contra as outras. Então é um tipo de... Eu entendo que a novena, a trezena dele, ela traz muito esse fortalecimento de fé, de se blindar também contra as maldades aí do mundo externo. Então espero que vocês façam. Primeiramente eu vou fazer a novena, considerando, né, os nove próximos dias. Talvez cada dia eu coloque um tema específico, mas espero que vocês estejam abertos a receber essas bênçãos, a focarem aí nessa novena. Que ela traga muitos resultados aí para a vida de vocês. Que assim seja. Vamos lá? Lá para o nosso 7º dia da nossa novena de São Bento. Nesse 7º dia vamos pedir intercessão pelo nosso espiritual, né? Ó glorioso São Bento, tão atento às nossas necessidades. Eu te peço instrução aos ignorantes, socorro aos pobres, a cura aos enfermos, livramento para as pessoas que estão diante de situações, pessoas ou espíritos trevosos. Ó glorioso São Bento, que interceda no meu espiritual, que me fortaleça na minha fé, que afaste pessoas que não saibam o que amar, o que respeitar, o que ajudar, que afaste energias de espíritos que tentam sugar a minha energia, que afaste da minha energia, da minha casa, da minha família, toda e qualquer energia mandada para me derrubar, que me fortaleça na minha fé, que eu me levante diante de qualquer situação espiritual que eu esteja vivendo nesse momento, que São Bento me acolha, me proteja, levante todas as espadas para me defender, me ajudar, me proteger. Que nenhum mal entrará na minha vida e que São Bento me fortaleça no meu espiritual. Que assim seja. Ó glorioso São Bento, tão atento às nossas necessidades. Eu te peço instrução aos ignorantes, socorro aos pobres, a
cura aos enfermos, livramento para as pessoas que estão diante de situações, pessoas ou espíritos trevosos. Ó glorioso São Bento, que interceda no meu espiritual, que me fortaleça na minha fé, que afaste pessoas que não saibam o que amar, o que respeitar, o que ajudar, que afaste energias de espíritos que tentam sugar a minha energia, que afaste da minha energia, da minha casa, da minha família, toda e qualquer energia mandada para me derrubar, que me fortaleça na minha fé, que eu me levante diante de qualquer situação espiritual que eu esteja vivendo nesse momento, que São Bento me acolha, me proteja, levante todas as espadas para me defender, me ajudar, me proteger, que nenhum mal entrará na minha vida e que São Bento me fortaleça no meu espiritual, que assim seja. Ó glorioso São Bento, tão atento às nossas necessidades, eu te peço instrução aos ignorantes, socorro aos pobres, a cura aos enfermos, livramento para as pessoas que estão diante de situações, pessoas ou espíritos trevosos. Ó glorioso São Bento, que interceda no meu espiritual, que me fortaleça na minha fé, que afaste pessoas que não saibam o que amar, o que respeitar, o que ajudar, que afaste energias de espíritos que tentam sugar a minha energia, que afaste da minha energia, da minha casa, da minha família, toda e qualquer energia mandada para me derrubar, que me fortaleça na minha fé, que eu me levante diante de qualquer situação espiritual que eu esteja vivendo nesse momento, que São Bento me acolha, me proteja, levante todas as espadas para me defender, me ajudar, me proteger, que nenhum mal entrará na minha vida e que São Bento me fortaleça no meu espiritual, que assim seja. Ó glorioso São Bento, tão atento às nossas necessidades, eu te peço instrução aos ignorantes, socorro aos pobres, a cura aos enfermos, livramento para as pessoas que estão diante de situações, pessoas ou espíritos trevosos. Ó glorioso São Bento, que interceda no meu espiritual, que me fortaleça na minha fé, que afaste pessoas que não saibam o que amar, o que respeitar, o que ajudar, que afaste energias de espíritos que tentam sugar a minha energia, que afaste da minha energia, da minha casa, da minha família, toda e qualquer energia mandada para me derrubar, que me fortaleça na minha fé, que eu me levante diante de qualquer situação espiritual que eu esteja vivendo nesse momento, que São Bento me acolha, me proteja, levante todas as espadas para me defender, me ajudar, me proteger,
que nenhum mal entrará na minha vida e que São Bento me fortaleça no meu espiritual. Que assim seja. Ó glorioso São Bento, tão atento às nossas necessidades, eu te peço instrução aos ignorantes, socorro aos pobres, a cura aos enfermos, livramento para as pessoas que estão diante de situações, pessoas ou espíritos trevosos. Ó glorioso São Bento, que interceda no meu espiritual, que me fortaleça na minha fé, que afaste pessoas que não saibam o que amar, o que respeitar, o que ajudar, que afaste energias de espíritos que tentam sugar a minha energia, que afaste da minha energia, da minha casa, da minha família, toda e qualquer energia mandada para me derrubar, que me fortaleça na minha fé, que eu me levante diante de qualquer situação espiritual que eu esteja vivendo nesse momento, que São Bento me acolha, me proteja, levante todas as espadas para me defender, me ajudar, me proteger. Que nenhum mal entrará na minha vida e que São Bento me fortaleça no meu espiritual. Que assim seja. Ó glorioso São Bento, tão atento às nossas necessidades, eu te peço instrução aos ignorantes, socorro aos pobres, a cura aos enfermos, livramento para as pessoas que estão diante de situações, pessoas ou espíritos trevosos. Ó glorioso São Bento, que interceda no meu espiritual, que me fortaleça na minha fé, que afaste pessoas que não saibam o que amar, o que respeitar, o que ajudar, que afaste energias de espíritos que tentam sugar a minha energia, que afaste da minha energia, da minha casa, da minha família, toda e qualquer energia mandada para me derrubar, que me fortaleça na minha fé, que eu me levante diante de qualquer situação espiritual que eu esteja vivendo nesse momento, que São Bento me acolha, me proteja, levante todas as espadas para me defender, me ajudar, me proteger. Que nenhum mal entrará na minha vida e que São Bento me fortaleça no meu espiritual. Que assim seja. Ó glorioso São Bento, tão atento às nossas necessidades, eu te peço instrução aos ignorantes, socorro aos pobres, a cura aos enfermos, livramento para as pessoas que estão diante de situações, pessoas ou espíritos trevosos. Ó glorioso São Bento, que interceda no meu espiritual, que me fortaleça na minha fé, que afaste pessoas que não saibam o que amar, o que respeitar, o que ajudar, que afaste energias de espíritos que tentam sugar a minha energia,
afaste da minha energia, da minha casa, da minha família, toda e qualquer energia mandada para me derrubar. Que me fortaleça na minha fé, que eu me levante diante de qualquer situação espiritual que eu esteja vivendo nesse momento. Que São Bento me acolha, me proteja, levante todas as espadas para me defender, me ajudar, me proteger. Que nenhum mal entrará na minha vida. E que São Bento me fortaleça no meu espiritual. Que assim seja. Ó glorioso São Bento, tão atento às nossas necessidades. Eu te peço instrução aos ignorantes, socorro aos pobres, a cura aos enfermos, livramento para as pessoas que estão diante de situações, pessoas ou espíritos trevosos. Ó glorioso São Bento, que interceda no meu espiritual, que me fortaleça na minha fé, que afaste pessoas que não saibam o que amar, o que respeitar, o que ajudar, que afaste energias de espíritos que tentam sugar a minha energia, que afaste da minha energia, da minha casa, da minha família, toda e qualquer energia mandada para me derrubar. Que me fortaleça na minha fé, que eu me levante diante de qualquer situação espiritual que eu esteja vivendo nesse momento. Que São Bento me acolha, me proteja, levante todas as espadas para me defender, me ajudar, me proteger. Que nenhum mal entrará na minha vida. E que São Bento me fortaleça no meu espiritual. Que assim seja. Ó glorioso São Bento, tão atento às nossas necessidades. Eu te peço instrução aos ignorantes, socorro aos pobres, a cura aos enfermos, livramento para as pessoas que estão diante de situações, pessoas ou espíritos trevosos. Ó glorioso São Bento, que interceda no meu espiritual, que me fortaleça na minha fé, que afaste pessoas que não saibam o que amar, o que respeitar, o que ajudar, que afaste energias de espíritos que tentam sugar a minha energia, que afaste da minha energia, da minha casa, da minha família, toda e qualquer energia mandada para me derrubar. Que me fortaleça na minha fé, que eu me levante diante de qualquer situação espiritual que eu esteja vivendo nesse momento. Que São Bento me acolha, me proteja, levante todas as espadas para me defender, me ajudar, me proteger. Que nenhum mal entrará na minha vida. E que São Bento me fortaleça no meu espiritual. Que assim seja. Ó glorioso São Bento, tão atento às nossas necessidades. Eu te peço instrução aos ignorantes, socorro aos pobres, a cura aos enfermos, livramento para as pessoas que estão diante de situações, pessoas ou espíritos trevosos.
Ó glorioso São Bento, que interceda no meu espiritual, que me fortaleça na minha fé, que afaste pessoas que não saibam o que amar, o que respeitar, o que ajudar, que afaste energias de espíritos que tentam sugar a minha energia, que afaste da minha energia, da minha casa, da minha família, toda e qualquer energia mandada para me derrubar, que me fortaleça na minha fé, que eu me levante diante de qualquer situação espiritual que eu esteja vivendo nesse momento, que São Bento me acolha, me proteja, levante todas as espadas para me defender, me ajudar, me proteger, que nenhum mal entrará na minha vida e que São Bento me fortaleça no meu espiritual, que assim seja. Ó glorioso São Bento, tão atento às nossas necessidades, eu te peço instrução aos ignorantes, socorro aos pobres, a cura aos enfermos, livramento para as pessoas que estão diante de situações, pessoas ou espíritos trevosos. Ó glorioso São Bento, que interceda no meu espiritual, que me fortaleça na minha fé, que afaste pessoas que não saibam o que amar, o que respeitar, o que ajudar, que afaste energias de espíritos que tentam sugar a minha energia, que afaste da minha energia, da minha casa, da minha família, toda e qualquer energia mandada para me derrubar, que me fortaleça na minha fé, que eu me levante diante de qualquer situação espiritual que eu esteja vivendo nesse momento, que São Bento me acolha, me proteja, levante todas as espadas para me defender, me ajudar, me proteger, que nenhum mal entrará na minha vida e que São Bento me fortaleça no meu espiritual, que assim seja. Ó glorioso São Bento, tão atento às nossas necessidades, eu te peço instrução aos ignorantes, socorro aos pobres, a cura aos enfermos, livramento para as pessoas que estão diante de situações, pessoas ou espíritos trevosos. Ó glorioso São Bento, que interceda no meu espiritual, que me fortaleça na minha fé, que afaste pessoas que não saibam o que amar, o que respeitar, o que ajudar, que afaste energias de espíritos que tentam sugar a minha energia, que afaste da minha energia, da minha casa, da minha família, toda e qualquer energia mandada para me derrubar, que me fortaleça na minha fé, que eu me levante diante de qualquer situação espiritual que eu esteja vivendo nesse momento, que São Bento me acolha, me proteja, levante todas as espadas para me defender, me ajudar, me proteger, que nenhum mal entrará na minha vida e que São Bento me fortaleça no meu espiritual, que assim seja. Ó glorioso São Bento,
tão atento às nossas necessidades. Eu te peço instrução aos ignorantes, socorro aos pobres, a cura aos enfermos, livramento para as pessoas que estão diante de situações, pessoas ou espíritos trevosos. Ó glorioso São Bento, que interceda no meu espiritual, que me fortaleça na minha fé, que afaste pessoas que não saibam o que amar, o que respeitar, o que ajudar, que afaste energias de espíritos que tentam sugar a minha energia, que afaste da minha energia, da minha casa, da minha família, toda e qualquer energia mandada para me derrubar, que me fortaleça na minha fé, que eu me levante diante de qualquer situação espiritual que eu esteja vivendo nesse momento, que São Bento me acolha, me proteja, levante todas as espadas para me defender, me ajudar, me proteger. Que nenhum mal entrará na minha vida e que São Bento me fortaleça no meu espiritual. Que assim seja. Ó glorioso São Bento, tão atento às nossas necessidades. Eu te peço instrução aos ignorantes, socorro aos pobres, a cura aos enfermos, livramento para as pessoas que estão diante de situações, pessoas ou espíritos trevosos. Ó glorioso São Bento, que interceda no meu espiritual, que me fortaleça na minha fé, que afaste pessoas que não saibam o que amar, o que respeitar, o que ajudar, que afaste energias de espíritos que tentam sugar a minha energia, que afaste da minha energia, da minha casa, da minha família, toda e qualquer energia mandada para me derrubar, que me fortaleça na minha fé, que eu me levante diante de qualquer situação espiritual que eu esteja vivendo nesse momento, que São Bento me acolha, me proteja, levante todas as espadas para me defender, me ajudar, me proteger. Que nenhum mal entrará na minha vida e que São Bento me fortaleça no meu espiritual. Que assim seja. Ó glorioso São Bento, tão atento às nossas necessidades. Eu te peço instrução aos ignorantes, socorro aos pobres, a cura aos enfermos, livramento para as pessoas que estão diante de situações, pessoas ou espíritos trevosos. Ó glorioso São Bento, que interceda no meu espiritual, que me fortaleça na minha fé, que afaste pessoas que não saibam o que amar, o que respeitar, o que ajudar, que afaste energias de espíritos que tentam sugar a minha energia, que afaste da minha energia, da minha casa, da minha família, toda e qualquer energia mandada para me derrubar, que me fortaleça na minha fé, que eu me levante
diante de qualquer situação espiritual que eu esteja vivendo nesse momento, que São Bento me acolha, me proteja, levante todas as espadas para me defender, me ajudar, me proteger. Que nenhum mal entrará na minha vida e que São Bento me fortaleça no meu espiritual. Que assim seja. Ó glorioso São Bento, tão atento às nossas necessidades, eu te peço instrução aos ignorantes, socorro aos pobres, a cura aos enfermos, livramento para as pessoas que estão diante de situações, pessoas ou espíritos trevosos. Ó glorioso São Bento, que interceda no meu espiritual, que me fortaleça na minha fé, que afaste pessoas que não saibam o que amar, o que respeitar, o que ajudar, que afaste energias de espíritos que tentam sugar a minha energia, que afaste da minha energia, da minha casa, da minha família, toda e qualquer energia mandada para me derrubar, que me fortaleça na minha fé, que eu me levante diante de qualquer situação espiritual que eu esteja vivendo nesse momento, que São Bento me acolha, me proteja, levante todas as espadas para me defender, me ajudar, me proteger. Que nenhum mal entrará na minha vida e que São Bento me fortaleça no meu espiritual. Que assim seja. Ó glorioso São Bento, tão atento às nossas necessidades, eu te peço instrução aos ignorantes, socorro aos pobres, a cura aos enfermos, livramento para as pessoas que estão diante de situações, pessoas ou espíritos trevosos. Ó glorioso São Bento, que interceda no meu espiritual, que me fortaleça na minha fé, que afaste pessoas que não saibam o que amar, o que respeitar, o que ajudar, que afaste energias de espíritos que tentam sugar a minha energia, que afaste da minha energia, da minha casa, da minha família, toda e qualquer energia mandada para me derrubar, que me fortaleça na minha fé, que eu me levante diante de qualquer situação espiritual que eu esteja vivendo nesse momento, que São Bento me acolha, me proteja, levante todas as espadas para me defender, me ajudar, me proteger. Que nenhum mal entrará na minha vida e que São Bento me fortaleça no meu espiritual. Que assim seja.